Aos amantes das criadoras de abelhas, espero que estejam todos muito bem. Eu acabei de fazer a transferência da primeira tubuna ali. Aí eu cheguei aqui do lado dessa outra. E aí elas já começaram a sair para grudar, porque tá com cheiro da primeira que eu transferi, né? O cheiro dela aqui no macacão e tudo. E elas já estão grudando já. A outra tá mais para ali. Essa aqui também foi capturada mais ou menos no mesmo, na mesma época do que a primeira. Do vídeo passado que eu fiz pra vocês, pra quem não viu o vídeo, tá no final desse vídeo, o link. No vídeo passado eu expliquei muita coisa, né? Nesse a gente já resume mais aí pra vocês. Então, assim que capturar, que você viu que capturou tubuna, esse captou trigona em si, nas iscas, você espera aí no mínimo 50 dias, quanto mais tempo melhor, pra você trazer pro meliponário pra fazer transferência. Aqui no quintal da fazenda não é o meliponário fixo. Eu trago as iscas pra cá porque aí eu tô mais por aqui, eu fico fazendo acompanhamento mais presencial com elas, nos primeiros dias de transferência, né? Aí quando elas já se adaptam bem, que eu vejo que elas já estão bem adaptadas, não tem mais risco de forídeo dar problema, acabar com enxame e tudo mais, já foram bem alimentadas, já tem uma reservinha boa. Aí os primeiros 15 dias, né? Aí eu já levo pro mato, né? Lá pro cerrado. E aí deixa elas lá solta, porque lá eu já vou mais pouco, eu vou uma no máximo duas vezes por semana. Então, gente, é o seguinte, eu não falei no vídeo passado, mas uma das diferenças para você diferenciar bem a Scaptotrigona trigona tubuna, né, Scaptotrigona bipunctata, não é só pela entrada dela ser bem característica, né, em forma de funil, né, um tubo alongado em forma de funil. É uma das diferenças bem destacadas que dá, demonstrando que é tubuna, é essa entrada, mas não somente isso. É como vocês estão vendo aí na imagem, as escaptotrigonas, as diferenças marcantes delas para você ver se realmente é a determinada espécie que você queira identificar é pelas listras no abdômen. A tubuna tem apenas uma listra que não completa todo o abdômen, né? Ela tem uma separação aí, apenas uma listra, né? E ela tem as asas escuras, acinzentadas, transparentes. São extremamente defensivas, né? Que tem um hábito aí de grudar bastante, né? Crescem muito, a população gigante delas aí, até 50 mil abelhas pode chegar, de 2 a 50 mil abelhas. E eu não falei, acho que eu não falei no vídeo passado, mas essas abelhas, gente, elas produzem uma boa quantidade de mel, que pode chegar aí até 10 litros, dependendo do enxame, espaçamento que tem para elas produzirem mel e tudo mais. E é um mel que tem um sabor muito bom, muito adocicado. Não é o mel ruim, até muitos pensam, ah, a abelha preta é a abelha que prejudica, a abelha que tem um mel podre e vai em carniça. Não, essas abelhas aqui, gente, elas polinizam muito bem. No ato da pela manhã, vocês costumam chegar no bico no, na entrada delas e costuma você costuma ver muitas abelhas com pólen, as corbículas carregadas de pólen. Então elas coletam muito pólen, são abelhas que têm um hábito assim, às vezes de coletar mais pólen do que néctar. Elas têm um armazenamento muito bom de pólen às vezes do que néctar, depende da região. Fornecimento de florada que tenha néctar e mais abundante, e tudo isso é característico, né? Porém, são abelhas aí que produzem muito mel, e é um mel muito saboroso, viu? Se ela produzir muito pólen, é bom porque aí você pode fornecer até para outros enxames que estão precisando, né? No vídeo passado eu falei da caixinha do Morada das Abelhas, né? Que é as caixinhas que eu estou transferindo os enxames agora, gostei muito do modelo. As minhas abelhas estão se adaptando muito bem nesse modelo, não estou tendo problema com o modelo, gostei muito, super indico, né? O site está aí aparecendo embaixo, www.moradasabelhas.com.br. A Débora é parceira da gente aí, está sempre fornecendo produto novo e produto que facilita o manejo na meliponicultura, um produto a mais do que eu já que já tem no mercado, que são as caixinhas de madeira, né? Um produto para quem às vezes quer ter uma caixinha diferente, colorida, né, com material diferente. É só passar lá no site deles, estarem conferindo e estar adquirindo. Falei no vídeo passado da entradinha que já vem na caixinha, né, com o labirinto, com a opção de você alimentar suas abelhas, já vem com todo esse material, né. Eu pedi com uma melgueira, mas vocês podem estar montando e pedindo com mais melgueiras.
Eles enviam por transportadora e pelos correios, né? Que dependendo para a região aí, transportadora sai um frete muito mais em conta. E aí falei da divisória que ela tem aí, a transparência na parte de cima, tem a divisória na parte de baixo, facilita muito até para a multiplicação do enxame futuramente, né? Então no vídeo passado eu mencionei tudo isso, vocês acompanham aí no vídeo passado da primeira transferência que eu fiz da Tubuna, essa é a segunda. E a gente vai transferir elas também, que aí a gente já leva elas pro campo no mesmo dia, né? Vamos ver como é que tá essa isca aqui. Vocês viram que a isca passada tinha somente mel? Essa aqui tá mais pesada. Você deve ter mais mel. A primeira isca tinha uma boa quantidade de mel, né? Boa quantidade não, assim, tinha um pouco de mel na parte de baixo somente. Na parte de cima elas fizeram uns discos, né? Agora vamos ver como é que tá essa aqui. A primeira tubuna que eu fiz a transferência, que eu não gravei vídeo com vocês, que foi uma que eu fiz somente uma revisão dela, tá na caixinha desse modelo, Namorada das Abelhas, só com a caixinha verde, né? Elas tinham uma boa quantidade, era de disco. Não tinha nada de mel, nem de pote de mel, nem de pólen, mas só tinha disco. De baixo até em cima da garrafa, só disco. Nossa, acho que tinha ali uns 18 discos de cria, ou mais. Só que tudo pequeno, porque as estão danadas para entrar, gente, em isca de 2 litros, é incrível. Né? São abelhas que requerem um espaço gigantesco, né? Que elas crescem aí facilmente e ocupam facilmente uma caixinha até de 25 por 25. Né? Dependendo da região aí, com grande intensidade florada, tem gente que coloca tubuna em caixinha de 25 por 25, gente. E ela lota tudo. Eu tô colocando essas aqui de 18 por 18. Eu colocaria até num 15 por 15. Por mais que o espaço é pequeno, né, menor. Porém, é porque aí elas crescem mais. Elas preenchem tudo mais rápido. E aí logo eu já posso fazer divisão. Logo eu já posso fazer multiplicação. Lembrando que essas abelhas, elas constroem célula real, viu gente? Elas constroem realeira. Quando elas estão no período assim, perto de multiplicação, ou já preencheram todo o local onde elas estão se adaptadas, né? Onde elas estão localizadas, né? Adaptadas, elas constroem realeiras, igual ela já tá aí, tá? Constroem realeiras, e aí você identifica facilmente essa realeira no canto dos discos, e aí você faz a multiplicação e dá sucesso. Lembrando que eu não identifiquei realeira numa caixa minha de tubuna, aí eu quero fazer multiplicação, eu vou ter sucesso sem ter visto realeira, sem ter realeira? Pode ser que tenha, só que aí já é mais para lado de sorte, porque às vezes pode ter misturado junto com enxame, pode ter alguma princesa ali, né, que nasceu e aí você não viu, aí acontece de dar tudo certo, mas se não tiver, ela dificilmente consegue de uma célula normal puxar a realeira. Depende muito do enxame também, gente. Mas não é comum não, sabe? Até onde eu li fala que não é comum não. É que é importante você identificar a realeira para você fazer a multiplicação. Essa garrafa aqui não teve captura antes igual a outra não. Essa aqui é a garrafa nova, né? Então tem que cortar ela aí pela primeira vez. Cortar aqui na parte de cima primeiro, tirar o tampão na parte de cima, que os discos estão até aqui em cima. E na hora que você abre aqui, que você vê o tanto de abelha que já sai, fica doidinho para grudar. E gruda mesmo, viu? Já não tem dó não. Ó, a parte de cima aqui tá bem grudada. Eu não vou arrancar agora não, porque às vezes já deve rasurar muita coisa. Deixa eu já cortando aqui para baixo. E a gente já faz Eu corto aqui em vertical. Desce o corte. Aí chega aqui embaixo da garrafa. Eu já meto um horizontal de novo. Em volta dela. Que aí fica fácil de abrir. Eu ainda quero capturar essas abelhas numa isca de 5 litros, que é esse garrafão. Só para me deixar um bom tempo e depois ver o tamanho dos discos que vão estar lá. Só que não tive sorte ainda, só quer entrar na de 2 litros. Nossa, olha o tanto de abelha, gente. Não sei nem se tá dando para ver aí não, mas é muita, viu? E o bom é que vai soltando bem fácil. A cera delas
que elas grudam na lateral da garrafa, solta muito fácil, sabe? Você pega com cuidado assim, ó, e vai soltando. Vamos tirar a parte de baixo. Soltou, beleza. Só cera aqui essa parte de baixo. Essa cera a gente coloca lá dentro e elas aproveitam. Agora vamos deslocando aqui nas laterais, ó. Ó, soltou. Soltou o pote de alimento. Tá na parte de baixo também, igual na isca anterior. Olha o jeito que tá. Tá bem feitinho, né? Redondinho. Agora é tirar essa parte de cima aqui com cuidado. Elas grudaram muito bem. Pegam com muito cuidado para não amassar, viu, gente? Porque se você amassa e rasura os discos de cria, aí é o problema. É a trifolídea aí que é um absurdo. E tá difícil, viu? De soltar aqui da parte de cima. Tá bem dificinho. Caramba, elas grudaram até na parte de cima aqui, ó. Os discos. Aí ficou bem difícil. Olha só um disquinho aqui, ó. Disquinho maduro, olha só os outros aqui. Abelha jovem. Quando elas nascem, elas são branquinhas. Depois que elas vão ficando escuras. A rainha não tá aqui não. Mas ficou um disquinho ali na parte de cima. Os outros estão aqui, ó. Olha só, perfeito. Disco nascente em cima. Com certeza a rainha está na parte de baixo já construindo mais. Colocando aqui no centro da caixinha. Né? Ó, ultrapassou, gente. Ultrapassou a parte de cima aqui, onde que vai a divisória para colocar a melgueira. O que eu vou fazer? Então, quando acontece isso, aí a gente tira com cuidado aonde que soltar os discos. Aí soltou aqui embaixo. Onde está a rainha? Vê se dá para vocês verem. A rainha tá bem ali, ó. Já vinha crescendo os discos bem ali, ó. Então, ó, soltou bem aqui, né? Aí eu retiro com cuidado. E coloco aqui na lateral. Aqui do lado aqui, ó. Porque depois elas vão emendar esses discos. Né? A rainha já desceu para ali já. Elas vão crescendo e emenda o disco. Aí, ó. Onde é que fica? Ela emenda tudo e já vai crescendo. Olha só o formato helicoidal dos discos. Elas vão crescendo assim, ó. Helicoidal. Um disco desse aqui tá com o quê? Acho que uns 7 centímetros de diâmetro, né? De largura. E os discos desse tipo de abelha chega o quê? 20 centímetros. Ah, cadê o tampão? O tampão tá aqui, ó. Tem mais um disquinho aqui, ó. Já descola ele aqui fácil. Tantinho de abelha aqui em cima dele, ó. Coloca na lateral aqui, né? Vou colocar um pouquinho de cera por baixo desse disquinho, porque ele ficou encostando no chão. Então a gente coloca um pedacinho de cera aqui por baixo e coloca o disquinho em cima. Para o disco não ficar em contato. Que aí o disco não tem contato diretamente com o fundo da caixa. Sempre vocês fazem isso. Coloca a cerinha por baixo. Que depois elas reestrutura tudo isso aí. Uma quantidade de X de abelha aqui, ó. Já bate aqui. Beleza. Um pouquinho de cera que tinha aqui na parte de baixo. Já tira. E já coloca aqui, ó. Na caixinha mesmo. Tá beleza, gente, ó. Caixinha já tá pronta. Agora é só colocar a divisória e a melgueira. Eu já vou deixar com melgueira, porque daí na hora que eu pegar colocar os alimentos, o pote de alimento, eu já tenho. É só abrir a tampa e colocar os potes de alimento. Às vezes elas podem fechar essa passagem aqui para melgueira, elas fecham com cera, mas é só porque elas não estão utilizando. Quando elas estão utilizando, e elas precisam utilizar, elas abrem essa passagem aí. O alimento eu vou colocar mais tarde. Então eu vou tampar aqui, ó.
com o tampão que eles mandam também, né? E um pouquinho de cera do tubo de entrada, né? Eu pego do canudo, né? E coloco aqui, ó, na entradinha nova delas, que aí elas sentem um cheiro e vão saber que é a nova entrada delas. Sempre vocês fazem isso aí, que facilita muito. Tá ok, gente? Que aí facilita para elas encontrarem aí. Pronto, transferência concluída com sucesso. E o tanto que é maravilhoso, né? Transferir uma tubuna. Mesmo elas apresentando essa defensividade toda aí, né? Tá aí, gente, o vídeo ficou até grandinho, 17 minutos aqui. Transferência concluída. Ah, eu vou terminando de ajeitar aqui, mas já tá tudo ok. Grande abraço para vocês, curtem o vídeo aí se vocês gostaram. Qualquer outra dúvida que eu não mencionei no vídeo, deixe nos comentários. E curtem as redes sociais, estão todas na descrição aí. Muito obrigado, gente, por sempre me acompanhar e darem força aí, né? E estarem se inscrevendo cada vez mais. Até mais, grande abraço, valeu!